Vai. Vai embora. Você não disse que tinha que ir? Vai embora. Então vai. Leva a sua camisa que deve estar lá no varal ainda. Leva sua escova de dente que deve estar ainda na prateleira do banheiro. Leva seus livros, seus CDs, seus DVDs, os arquivos de programas que devem estar aqui no meu computador. Leva aquela foto daquele peixe esquisito que estava na minha tela de trabalho. Leva e apaga. Eu acho que vai ser importante para Vai ser você. importante para você. Leva aquela carta que você escreveu para o seu pai, que você nunca teve coragem de entregar. Aproveita, cria coragem agora e entrega. Leva os isqueiros, aqueles que estão na gaveta da sala. Devem ter uns 12 de cores diferentes. Leva tudo com você. Leva também as taças de vinho, aquelas que você adorava ficar bêbado e fazer brindes hipócritas na sala, na frente dos nossos convidados amigos. São suas, meu amor. De presente, leva. Vai embora. No fundo, assim, vai ser uma experiência única para você. É uma cidade que é a sua cara. Acho que lá você vai fazer amigos incríveis. Você não pode perder essa oportunidade. Vai. Seu carregador deve estar do lado direito da cama, naquele mesmo lugar ainda. Que você deixava ele na tomada, mas você não lembrava que era eu que acordava de madrugada, todas as noites, para tirar, enquanto você dormia agarrado no celular para que eu não visse as mensagens. Então vai. Leva esse porta-incenso aí agora que tá saindo fumaça. Esse mesmo que a gente usa para esconder o cheiro de cigarro que fica entranhado. Leva as cinzas do seu cigarro. Leva esse cheiro que ficou entranhado nessa casa desde o dia que você entrou por essa porta. Ah, quando você for, leva o lixo da cozinha, por favor. Leva a lembrança, leva a saudade e guarda com você. Leva esse pôr do sol. Leva esse sol. Pega esse sol, enfia nessa sua mala e vai! Esse corpo fala. Três tempos numa só voz. Tu não lembra não, Wallace? A sua avó não perdia uma macumba dele, amigo. Desfilamos muito, muitos em escola de samba, muito mesmo. Ele vinha como sempre como destaque. Ele estava se sentindo um rei lá em cima daquele carro alegórico. Eu acho que foi a coisa mais feliz que eu vi o meu irmão participar. As imitações, as dublagens eram boas pra caramba, era um show divertidíssimo. Ele era o apresentador, ele era o jurado. Tecnologia. Essa voz é esquina e poética. É boca do mundo. Tecnologia Umbigo da intimidade e poética. Gostosa. Muito gostosa. Ai, novinha, né? Tudo novinha. Linda essa foto, né? A
A gente ia pra Vila do João fazer show, a gente ia pra Paty fazer o show patrocinado, o patrocínio. Não tinha júri, não era julgado, era uma apresentação. Eles queriam aparecer, eles queriam a melhor performance, né? A Juvelina Pérola Negra, o Laeste. E era muito, muita danda. E era muito, muitos deles, né, que vinham também da Baixa. A gente fazia na Paty, era na Rua 5, do lado da casa do Derlei. Fazia na Vila do João, fazia na Teixeira Ribeiro, no Beco do Seu Azevedo. E nós montávamos o pau de tábua. Botavam os tapetes e o Derlei sempre ali na frente, mandando as bichas ensaiar pra não fazer vergonha. Botavam umas flores de plástico, catava as coisas de carnaval, enfeitava, botava umas luzes e tava pronto o palco. Ele queria aparecer de todo jeito, podia aparecer só com uma bela e rica fantasia. As fantasias deles eram belíssimas, belíssimas mesmo. Ele gostava mais era de carnaval mesmo, entendeu? Ele gostava muito era de fazer as fantasias deles, uma inteligência tremenda para bordar. A gente quase saímos quase em todas as escolas de samba, a gente desfilava todos os anos. No final das contas, é muitas das vidas dessas pessoas que são... que são homossexual, tanto lado homem quanto lado mulher, que muitas das vezes as famílias não aceitam e têm que realmente lutar para ser respeitado na comunidade, e o meu irmão conseguiu esse respeito. Eu nasci dos 16 para os 17 anos, no meio de uma luta com o filho do diácono pegando no meu pau. Sobre amores, amores de paixão. Silêncio, banheiro, punheta, luta, mão. É, eu achava que ele era volúvel. Pau. Banheiro, punheta. Ele queria namorar um aqui, ficava um tempo, depois mandava embora. Eu fui ganhando forma. Desejo, aos pés da cruz, na cama. Pode sair, no viado. Sai que aí é o meu lugar. Nervoso, pau duro, dele, meu, 16 centímetros na minha mão. Naquilo que ele veio correndo, ele caiu dentro desse buraco. Pau dentro, punheta de novo. Eu, inferno, queimando, chupa. Ele caiu lá embaixo, foi muito engraçado, foi irônico esse dia, mas ele era muito volúvel. Culpa, segurança, chupa você primeiro, pecado. Ai, eu amo, eu amo ele. Isso foi muito duro pra minha mãe, porque minha mãe, como você conheceu, era uma pessoa muito ativa, e ela também era uma pessoa muito espiritual. Tanto é que quando ele sumiu, quando resolveram abrir a porta, ele falou, pode abrir a porta lá em cima que meu filho tá morto. Encruzilhada, eu, um corpo, boca do mundo. Isso aqui é uma desmontagem. Isso aqui é uma desmontagem. Isso aqui é uma... A voz grita. Grita vida aos LGBTs, Exus urbanos, grita maré, cidade construída sobre as águas. Esse é meu texto teatral.